O menino contou que o muro da casa dele era da altura de duas andorinhas. Havia um pomar do outro lado do muro. Mas o que intrigava mais a nossa atenção principal era a altura do muro, que seria de duas andorinhas. Depois o garoto explicou: se o muro tivesse 2 metros de altura, qualquer ladrão pulava. Mas a altura de duas andorinhas, nenhum ladrão pulava. Isso era.
Um domingo de tarde, sozinho em casa, dobrei-me em dois para frente, como em dores de parto, e vi que a menina em mim estava morrendo. Nunca esquecerei esse domingo. Para cicatrizar, levou dias. E eis-me aqui, dura, silenciosa e heróica, sem menina dentro de mim. Es ruego el quererte, es canto de mudo, mirada de ciego, secreto desnudo. Me acerco a tus brazos con miedo y con calma, un ruego en la boca. Un ruego en